ela. O menino aqui, parceiro, tá na titela. Calma, Jura, tá no escada demais. Eu tô ligado que essa calça aqui é do seu pai. Fala no freestyle aqui da galera aqui. Não é do meu pai, não, mas é do meu irmão. Imagina se ele sabe que você pega a calça dele e vai pra o dia amanhecer num esculacho. Agora não improvisei, parceiro. Ele é comissão pra você aqui passar a mão na minha mão. Não falo pra ninguém. O último eu vou jogar esse neném pela janela. Vem, vem. Agora, parceiro, aqui você não passa de Zé Mané. Leva aí, meu parceiro, você não passa de um entupido. Esse top. Cara, eu tô aqui mesmo dizendo, eu não presto, só tem dois R de feio, o rosto e o resto. Até demais, pelo menos eu sou branco. Foi de Pantanal. Você que é preto, com cara que não tem nem o que fazer. Agora eu não sou racinho, mas eu falo pra você que na rima você não tem o que fazer. Baixa a cabeça que eu boto você e mando você pra lua. Você pra mim não passa de uma perua nua. Ponte grossa. Eles são realistas! Felipe, eu vou te mostrar como é que se improvisa. Você fala, fala, tá, fala, mas não sai nenhuma rima. Meu peito balança! Vai, sacana! Eu falo mais uma vez, pele, costela, osso e pescoço. Parceiro, aqui você parece um ovo. Escova o dente, porque você tem, vem, eu mostro que você não presta, olha o pivete aqui, canela, joelho e canela. Essa é sugada, mas valeu. Sugada é nada. Diga que rimou isso aí. Rapaz, isso aí é no DVD de piada. É isso mesmo. É no DVD de piada, irmão. Eu repito, o que vale é a criatividade, irmão. Vamos continuar. Eu repito, você não passa de um negro fudido. Eu falo muito bem. Ele traga o sapato do seu irmão, meu bem. Fala isso. Eu falo pra você. Fala aí, não manda nem um bem. Eu falo pra você, a minha. O mundo tá balançando. A rua é nós sempre, você embaixo dos meus pés. Desse sapato que você tem aí, irmão, eu compro 10. Ih, menina, porque amanhã você sabe o dia de amanhã. Vamos continuar, irmão, não pode parar. Enquanto vocês dois estão pensando, você só sabe se masturbar. Seu chato, você é chato, seu João. Eu nem ligado que você tem agora essa mochila, me dá que vai com a garganta. Não, sabe. Não tenho dó de fazer pra você. Eu quero água pra agora. Vamos fazer ela, Léo.